Onde é que você estava? Eu só... Que horas são? Domingo. O quê? Domingo. Eu sei que é domingo. Você nunca dá corda no relógio? Onde será que eu coloquei o meu cheque do seguro-desemprego? Olha para ver se está comigo o meu cheque do seguro-desemprego. Quando eu cheguei, você já tinha saído. Tinha levado o cheque de cima da cama e deixado um bilhete que eu não pude entender. Você não entendeu o bilhete que eu deixei para você? Era só um número de telefone. Eu liguei, mas não pude ouvir coisa alguma. Tinha muito barulho. Barulho? Barulho aqui? Não, barulho lá. Lá onde? Eu não sei. Alguém disse vem pra cá e desligou. Tudo que eu consegui depois foi um sinal de ocupado. Quando eu acordei, eu tava numa banheira cheia de cubos de gelo, que derretia. A minha pele estava azul. E eu tava respirando com dificuldades dentro de uma banheira cheia de cubos de gelo. De um rio. Mas eu não lembro. Eu não lembro qual era o nome do rio. Essas pessoas fazem coisas horríveis quando a gente está inconsciente nessa cidade. Eu me lembro de uma vez. E me lembro de uma vez que rasparam todo o meu cabelo.
Outra vez, me enfiaram dentro de uma lata de lixo em um beco. Eu acordei com cortes e queimaduras no meu corpo inteiro. Gente má, abusa de você quando você está inconsciente nessa cidade. Gente má, abusa de você quando você está inconsciente nessa cidade. Pronto. Eu já recitei as ladainhas das minhas tristezas. Agora diga-me. Diga-me o que você tem pensado em silêncio enquanto eu era jogado nessa cidade por um lado e por outro. Feito um cartão postal sujo. Eu queria telefonar. Mas o que eu poderia dizer se telefonasse? Eu poderia dizer, estou perdido. Estou perdido nessa cidade. Jogado para um lado ou para o outro, feito um cartão postal sujo. E depois desligar o telefone. Eu estou perdido nessa cidade. Fala comigo, doce como a chuva. E eu ficarei deitado aqui. Ficarei deitado aqui e ouvirei. A única coisa que eu coloquei na boca desde que você saiu foi água. Café instantâneo. Até que acabou. E água. É necessário falar. Fala. Fala o que você tem pensado em silêncio. Pensei em você. Há todo o tempo. Eu queria saber como você estava. Meu pensamento não saía de você. Fala comigo como se fosse a chuva. E me deixa ouvir. Eu quero ir embora. Você quer? Sozinho.
Eu iria no cinema sozinho. Me sentarei em meia escuridão, com as pessoas à minha volta. Pessoas imaginárias. Pessoas das histórias. Nunca serei muito forte. Eu me registrarei em um pequeno hotel da costa, sob um nome falso. Que nome? Jones. A arrumadeira será uma pequena velhinha, que tem um neto e ela fala sobre ele. Ela me contará o que ele comeu no almoço. Mingau de tapioca. Ela arrumará o meu quarto e, enquanto ela arruma a minha cama, eu me sentarei numa cadeira. Os meus braços cairão dos lados da cadeira e eu ficarei ali. Imóvel. Quando ela terminar, me disser: a sua cama está pronta, senhor. Eu vou dizer obrigado. Tiro $1 da minha carteira pra você. E eu estarei tão cansado de uma vida passada na cidade que eu... eu não me importarei de ficar só ouvindo a chuva. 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 Eu terei um quarto com venezianas nas janelas. Um quarto fresco. Eu terei um lugar um pouco afastado do pavilhão onde a banda toca as músicas de Victor Herbert ao anoitecer. Quando estiver cansado, caminharei de volta para o pequeno hotel. O empregado dirá: boa noite, senhor Jones. Que horas são?
Segunda. Quê? Segunda.